Oi, meu nome é Patrick, eu coleciono dinossauros e eu tô aqui pra fazer um unboxing dessa cachorra aqui que eu recebi da empresa Pupi. Fala colecionadora, fala colecionador. Tá surpreso pelo tamanho da caixa? Gostou da notícia aqui do unboxing no canal? Então deixa um like aqui embaixo, se inscreve para não perder outros unboxings. Eu vou mostrar para vocês aqui uns modelos que eu recebi da marca brasileira Pupi, que tá produzindo uns dinos bem interessantes. Então vamos, sem mais delongas, abrir essa caixa aqui. Pera aí, eu vou colocar ela aqui no chão. A caixa é grande, galera, mas só tem 4 dinossauros aqui dentro dela. Os bonecos que estão ali são relativamente grandinhos e tem uma embalagem bonita também, ocupam volume e é esse tipo de boneco aqui, ó. Olha que legal esses bonecos que a Pupi tá fabricando aqui no Brasil, galera. Vocês sabiam que existe uma marca brasileira que tá fazendo dinossauros colecionáveis oficiais do Jurassic World? Isso mesmo. Então você tem 6 modelos que a Pupi já lançou. Temos a Indominus Rex, a Bump, temos o Triceratops, o Carnotaurus, o Tiranossauro Rex, né? Nossa Rex, e a Velociraptor Blue. Como vocês podem ver, a caixa ela é grandona, cara. Eu achava que esses bonecos eles eram menorzinhos assim, né? E não, me surpreendi positivamente. Eles são uns bonecos bem grandão e eles vêm numa caixa bem bonita, toda trabalhada, né? Com a temática selva, né? Com os dinossaurinhos aqui, tem o portão do Jurassic aqui atrás. Muito bonito, ferozmente adoráveis, como tá escrito na caixa. E como vocês podem ver aqui, ó, eu recebi também o Carnotauro, veio também uma Indominus pra mim, olha só. E por último, claro, não podia faltar, a querida Bump, o bebê anquilossauro de acampamento jurássico que todo mundo adora, né? Não podia faltar na coleção da Pupi, afinal uma coleção de baby dinos, ou seja, dinos filhotes. Eu trouxe esses modelos aqui em parceria com a Pupi pra mostrar pra vocês, pra gente até fazer uma parceria com eles pra revender esses produtos aqui na Dino Loja, que é, obviamente, a minha loja de colecionáveis. Eu achei interessante a ideia quando o representante da empresa, o Renato, lá me procurou e eu falei para ele me enviar aqui algumas amostras para compartilhar com vocês aqui no canal, pra gente poder analisar os bonecos, vocês verem, né, claramente como que os bonecos são, e vocês vão ver que eles são muito legais pelo preço que eles custam. Eu acredito que a maioria das lojas vai vender na faixa de uns 80, 90 reais, que pelo tamanho dos bonecos, né, dá aqui 2 palmos de comprimento, pouco menos, é um boneco pintado, né, todo caprichadinho. Você tem aí um produto de qualidade licenciado por um preço bem acessível, né, você não vai achar um dinossauro filhote tão fofinho quanto esse por um preço melhor. Pra quem gosta de dinos fofinhos assim, esses aqui são sensacionais. A criançada aí pode andar carregando eles como se tivesse o seu próprio bebê dino em casa, né? E os colecionadores que gostam de coisas oficiais de Jurassic World não podem ficar de fora e também podiam adquirir esses produtos aqui, que se depender de mim, eles vão estar disponíveis para encomendar na Dino Loja. Eu só vou precisar de um tempinho para acertar os detalhes aí com a empresa, mas com certeza eu vou tentar trazer para vocês. O vídeo de hoje é mais um unboxing rápido, né? Só para mostrar os bonecos assim para vocês, mas eu vou fazer review de cada boneco desses aqui individualmente no canal, para vocês poderem analisar e ver se é o tipo de produto que vocês gostariam de comprar lá na Dino Loja. Então, deixa aqui embaixo nos comentários qual que é o seu dino bebê favorito da Pupi e também se você pretende comprar algum lá na Dino Loja ou até em outras lojas perto da sua casa, se você tem acesso, me conta aí nos comentários se é interessante para você esse tipo de boneco. Eu vou ficando por aqui, um abraço e até a próxima. Pera aí, não vai embora ainda não. Eu ainda tenho que agradecer aos colecionadores que fazem o meu trabalho possível sendo membros aqui do canal. Obrigado pro Igor da Doppel Store por ser um apoiador aqui do canal, pro Paulo Henrique, pro Ricardo lá de Portugal e pro Dariex. Vocês ajudam bastante aqui. Muito obrigado. Também quero deixar o meu muito obrigado aqui pros membros Spinossauros. O nome deles está aparecendo aí na tela. Se você quiser o seu nome aqui na tela do fim do vídeo, considere assinar o clube do canal clicando em Seja Membro aqui embaixo. E por fim, muito obrigado para os colecionadores Macrocolumn e os colecionadores Vespersaurus. O apoio de vocês é sempre muito importante. Se você quiser comprar algum dinossauro para sua coleção, considere dar uma olhada na minha loja de colecionáveis, a Dino Loja. Garanto que você vai achar alguma coisa interessante para comprar lá com todo o conforto e segurança da sua casa. E por último, deixo aqui um videozinho que eu tenho certeza que você vai gostar. Clica aí para ver.